Olá, sexto ano, tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aula de matemática na companhia do professor Ellington? Aula de hoje de número 86. E na nossa aula de hoje nós vamos estar estudando as medidas de comprimento. Então vamos estudar lá como que a gente mede o comprimento de alguma distância ou algo assim parecido. Então os objetivos propostos para essa nossa aula serão identificar grandezas e unidades de medidas do Sistema Internacional de Unidades, o SI, bem famoso. Quem for estudar para frente na área de tecnologia ou de exatas vai encontrar muito aí o sistema SI. Identificar unidades e subunidades de medidas de comprimento, estabelecendo relações entre o metro, o centímetro, o milímetro, o quilômetro e o metro. Então, isso nós vamos estar fazendo, essa relação entre essas unidades de medida. Resolver problemas que envolvem medidas de comprimento e suas relações e também suas escalas. Observe uma página do manual de instruções do refrigerador que o Ramon comprou. Então, vejam só, está lá, manual de instruções. Altura máxima, 1,79 m, né? Já coloquei a unidade lá, então 1,79 m. A largura, 89,5 cm. Profundidade com a porta fechada e sem o puxador, 73 cm. Profundidade com a porta aberta, 1,15 m. Capacidade de armazenamento, 504 litros. A massa, 115 quilos. A tensão, 127 volts. E a potência da geladeira, 565 watts. Ou melhor, 265 watts. 265, 265 watts. Essas são as especificações técnicas da geladeira aí comprada pelo Ramon. Esse manual de instruções fornece várias informações sobre a geladeira que o Ramon comprou, como as dimensões, a capacidade, a massa, a tensão e a potência. Isso aí que traz, isso e mais algumas coisas. No dia a dia a gente lida com diferentes grandezas de medida, que é o comprimento, a massa, a capacidade, o tempo, superfície, temperatura, velocidade, entre outras. Então, são várias aí grandezas. Tudo isso a gente chama de grandeza. Peso, velocidade, distância, tudo isso são grandezas. Então, todos esses atributos podem ser medidos e são exemplos aí que a gente tem. A necessidade de medir é muito antiga, então faz muito tempo que existe essa necessidade aí em medir. E por longo tempo, cada povo desenvolveu o seu próprio sistema de medidas. Muitas das unidades de medidas tinham como referência o corpo humano. Então eles usavam o próprio corpo para medir as coisas, né? Então assim, ó, palmo, pé, polegada, braço. Então o que que eles faziam? Ah, qual será que é a distância dessa TV? Pegava lá e media palmo. 1, 2, 3, 4, 5 palmos tem essa TV. Fazia mais ou menos isso. Pé, você ia colocando um pé em seguida do outro. Braço, né? Então ia colocando a braça aqui, a medida do braço, quantos braços ia dar. Então eles usavam o corpo humano para ter uma ideia aí da distância ou do tamanho das coisas lá que eles queriam medir. E lá em 1960 foi aprovado o Sistema Internacional de Unidades, o SI. Algumas unidades são derivadas desse SI. Então vamos lá, então vejam só. Lá no SI, a gente tem grandeza base e a unidade de medida. Então vejam só. O comprimento é em metro, a massa em quilogramas, o tempo em segundos. Dá para medir o tempo em hora? Claro que dá, mas a unidade do SI, que é oficial, é segundo. Comprimento, distância, dá para medir em quilômetros? Lógico, centímetros também. Mas a oficial no SI é o metro. E assim vai, olha lá, corrente elétrica, ampere, temperatura, termodinâmica, Kelvin, nem é o nosso grau Celsius, é o Kelvin, tá? Quantidade de substâncias em mol, esse vocês não conhecem, vocês vão estudar em física mais para frente aí,
no decorrer dos seus estudos na escola. Intensidade luminosa é o candela, é o CD. Essa é uma intensidade diferente, essa é uma nova aí para vocês, né? E tem outras lá, algumas derivadas também do SI, área metro quadrado, volume metro cúbico, densidade, quilo por metro cúbico, quilograma por metro cúbico, melhor dizendo, aceleração metro por segundo ao quadrado. Então, várias ali que derivam do SI, do Sistema Internacional, ok? Então, na aula de hoje, a gente vai estar estudando essas medidas de comprimento. Para medirmos comprimento, a gente usa como unidade o metro. Representamos o metro pelo símbolo M, minúsculo, não pode ser o M maiúsculo, esse M tem que ser minúsculo. E aí a gente já lê direto o metro. Medidas maiores que o metro. Então, aquelas que foram... O metro está na SI, essa é a padrão, tá? Então, as maiores que o metro, a gente pode ter aqui, ó, 1.000 metros. Quanto que dá 1.000 metros? 1 quilômetro. 100 metros são 100, é 1 hectômetro. 100 metros, 1 hectômetro. Nome estranho, né? Mas é esse mesmo, hectômetro. E 10 metros, 1 dan, que é o decâmetro. Então, 10 metros, 1 decâmetro. Então, esse aqui é importante vocês terem. E as medidas são abaixo, menores que 1 metro. Nós vamos ter ali, 1 metro, ele tem 10 decímetros. 1 metro, ele também vai ter 100 centímetros. Então, se eu pego 100 centímetros, ele dá 1 metro. E por fim, 1 metro vai ter 1.000 milímetros. Unidades menores que 1 metro, unidades maiores que 1 metro. Perfeito, pessoal? Então, não esqueça aqui, os símbolos são escritos com letras minúsculas, sem ponto, sem S para indicar o plural. Não colocamos o S, tá? Então, sem ponto e sem S. Exemplo, 3 metros, tá certo? 3M, 3 metros. Agora, se a gente colocar maiúsculo, errado, não se põe maiúsculo. Com pontinho no final, errado, não abrevia assim com pontinho no final. MS, errado, colocando no plural não pode, isso já é outra coisa, tá? Então, é só o M de metro. Não põe maiúsculo, não põe minúsculo, ponto, e não põe o S tentando dar uma ideia aí de plural, não pode. Vamos ver esses outros exemplos. 8,425 quilômetros. Então, nós vamos ver aqui, 8 quilômetros, 425 metros. Ou então, 8,425 quilômetros. Duas maneiras de nós estarmos lendo esta medida que aqui está. Outros exemplos. 15,6 metros. Podemos ler 15 metros e 6 decímetros. Ou então, 15,6 metros. Mais simples, né? Vamos ver outro. 0,73 centímetros. Está lá, ó, o que que a gente lê? 0,73 centímetros ou então 0,73 centímetros. Então, podemos fazer dessas formas aí. Cada unidade de comprimento é 10 vezes maior que a unidade imediatamente inferior. Então, a menor já que veio antes, antecipada, então ela é 10 vezes maior. Então, olha só. Quem que é anterior ao quilômetro, hectômetro, 10 vezes. O decâmetro, 10 vezes. O metro, 10 vezes. Agora, se eu vir de lá para cá, em vez de eu estar multiplicando por 10, estarei dividindo por 10. Divide por 10, divide por 10, divide por 10. Cada unidade anterior ou posterior, a gente multiplica ou então divide. Perfeito, pessoal? Essa tabela é importante. Se você quiser anotar no seu caderno, essa tabela que aqui está, seria interessante. Dá uma pausa no vídeo e anota essa tabela aí, que vai ser bem legal para vocês. Próximo exemplo. Transformar 5,473 quilômetros em metros. Vamos ver como faz isso aqui. Basta multiplicar por 1.000. Então, 5,473 vezes 1.000. Quanto que vai nos dar?
5.473 metros. Na prática, a gente desloca 3 casas para a direita, que é quando nós estávamos trabalhando lá, estudando os decimais. Então, olha só, estudos decimais, importantíssimo aí para conversão de medidas, converter quilômetros em metros. Então, está lá. 5.473 quilômetros é o mesmo que 5.473 metros. Outro exemplo, 0,082 hectômetros em metros, a gente multiplica por 100. Multiplicando por 100, a vírgula vai deslocar uma, duas casas. O 100 tem dois zeros, a vírgula, duas casas. Portanto, 8,2. Olha só, viu? Uma, duas, parou ali. Então, 0,082 hectômetros corresponde a 8,2 metros. Então, na prática, a gente desloca a vírgula, duas casas para a direita e lá está o nosso resultado. Transformar 70 centímetros em metros. Agora sim, olha só, nós estamos de uma menor para uma maior. A gente divide quando é de uma maior para menor, a gente multiplica. Da menor para maior, a gente divide. Então, 70 dividido por 100. 70 dividido por 100, 0,70. Então, na prática, a gente desloca a vírgula duas casas para a esquerda. Então, a vírgula veio uma, duas casas, 0,70. 70 centímetros, 0,7 ou 0,70 metros. Outro exemplo, transformar aqui o 92,8 decímetros em metro. Como que vai ficar esse aqui, ó? Do menor para o maior, do menor para o maior. Grava isso, do menor para o maior é uma divisão. Então, dividimos 92,5 por 10, fazendo a divisão. Então, 92,8, tem um 5 aqui, mas é 8. Então, vai deslocar uma casa para a esquerda. Então, tá um 5 ali, mas é 8, tá? Então, continuando, na prática, deslocamos a vírgula, uma casa para a esquerda. 92,8 corresponde a 9,28. Então, para não esquecer, anota esse quadro em seu caderno, pausa o vídeo e faz essa anotação. Um metro, 100 centímetros. Um centímetro, 10 milímetros. Mil metros, 1 quilômetro. Faz essa anotação, que ela vai ser bem importante para os seus estudos. Se quiser, copia isso aqui também em seu caderno, medidas de comprimento. Pausa o vídeo e faz esta cópia aí no seu caderno, que ela vai ser importante. Faz com régua, faz bonitinho, coloca o caderno na horizontal e faz bem legal essa daí, que vai ser importante aqui, ó. Quilômetro, km, hectômetro, HM, decâmetro, DAM, metro, M, decímetro, DM, centímetro, CM, milímetro, MM, múltiplos e submúltiplos. Aí nós temos o metro, aí as medidas que ali a gente tem, por quanto que vai multiplicar e por quanto que vai dividir, ok? Então, anota essa daí. Então, encerramos mais uma aula, essa de conversão de medidas. Espero que vocês tenham gostado e principalmente entendido, compreendido esta aula aí. Para que vocês possam verificar se aprenderam ou não o conteúdo, extremamente importante que façam as atividades propostas, porque elas é a maneira de vocês verificarem se estão aprendendo ou não a matéria que está sendo aqui lecionada. Agradeço a atenção de todos e até a próxima aula!